A dica da sapato é com a Lélia e eu vi que você separou sandália de salto alto, rasteirinha, sandália com franja, quer dizer, a sapato tem tudo. Tem tudo. Dezembro chegou e com dezembro muito sapato novo. Que delícia. E sapatos lindos e com preço mais bonito ainda. R$ 49,99? Lelinha, o preço é inacreditável. Nós trabalhamos com ponta de estoque e por isso temos esse preço. Só por isso. São sapatos em couro, com diversos modelos, diversas numerações, que você encontra aqui na Sapato por R$ 49,99. E na compra de dois pares, o terceiro é presente? Exatamente, essa é a conduta da Sapato. Você compra dois pares e o terceiro é um presente que você mesma escolhe. Bom, vamos lá, vamos mostrar as novidades aqui para você ver que realmente a variedade é enorme. Essa é um salto, é um couro cru. Exatamente, Lelinha, um sapato lindíssimo. Em couro cru, uma sandália que embora seja aberta, ela pega todo o pé, ela é muito confortável, muito bonita e veste bem com qualquer roupa. A rasteira com dourado, que é sempre uma paixão, que também faz aí um casual para todo dia. Ah, é claro, a rasteira veio para ficar. E essa é neutra, é chique e é super usável. Agora, gente, esse salto agora, as franjas continuam. As franjas estão com tudo. Elas deixam a roupa mais sofisticada, deixam a roupa mais elegante. E você pode jogar muito bem com um tipo de roupa que você goste, com vestido, com calça. É um sapato lindíssimo. E além de sapatos lindos, ainda tem o gift card. Exatamente. O gift card, Lelinha, ele vale um par de sapato. Então, digamos que você veio aqui, escolheu dois pares e quer levar o terceiro de presente, você pode levar, em vez do sapato, um gift card. Você presenteia, usa, a pessoa vem aqui, escolhe o sapato que quiser. É um excelente presente, é uma ótima sugestão. Bom, então agora em dezembro, uma boa sugestão de presente é o gift card para aquela pessoa, às vezes, que não sabe o que levar. Tem horário especial? Exatamente, em dezembro nós nos estendemos até as 10 horas da noite e aos sábados até as 6 horas da tarde.